Vamos lá, porque tá começando mais um mesão de Commander com os apoiadores. Hoje temos uma mesa aqui, diria eu, bem exótica, bem variada, né? Estamos começando aqui com a estreia do meu camarada Dani, que tá trazendo aí Pantlaza. Como é que você tá, Dani? Fala um pouquinho desse deck aí. E beleza, começando. É um pre-con, como eu comentei no grupo nosso, ele é inspirado no Flagmast. No Fire Blast, né? Então tem é bastante bicho e porrada. O foco é esse. Não tem muito o que falar. É isso, ó. Tô vendo aqui no chat que só a torcida organizada já mandou aqui, ó. Cuidado com o Dani, que ele é combeiro safado. Que isso, mano. De graça. Ô, louco, sou combeiro safado, não. De graça. O que eu sei que é combeiro safado, mas que diz ele que tirou o combo do deck é o Ben Kenobi, né? Com esse comando de Leptospirose. Pô, só tem um combi, hein? Que isso, meus ratinhos, pô, ratinho faz nada. Só tem o combo de botar um milhão de ratos. Que é rato? Meu Deus. Olha. Já deixei aí, ó, tá no ar. Fica aí, né? Fica aí a pergunta, né? Pô, aqui, ó, é tudo, é tranquilinho, meu comandante, ele só dá amedrontar pra todos os ratos que eu controlo. Uhum. Eu sacrifico um pra criar fichas igual a quantidade de número de rato que eu controlo. Então, é um deck bem tranquilo, não tem nada demais. Caraca. Bem de boa. É Dinossauro isso. É um grande problema. Uhum. Vamos ver então. E temos nosso camarada Cláudio, que tá trazendo aqui o Gluen. Gluen? Então, gente, boa noite pra geral aí. Isso aqui é um comandante, né, do deck da NVL. Uhum. Eu tentei fazer ele um pouquinho mais voltado para criaturas entrando, ou então efeitos de criaturas encantadas, sei lá, se der dano, faz alguma coisa. Enfim, eu tô curtindo bastante jogar com ele, e uma coisa que eu aprendi jogando a última vez, aqui, é que todo, a gente tem que estar sempre no deck de dinossauro. Olha aí, ó. Coitado do Dani, vai jogar a primeira mesa e já vai trazer a tristeza do Fire Blast junto com ele, velho. Mas isso é culpa do Fire Blast. O cara ficou botando dinossauros 12-12 me batendo e ainda falou efeito errado da Galta, cara. Jogou pra jogar. Fire Blast, vai ter que se defender no vídeo no YouTube. É isso. Se você tá assistindo esse vídeo, defende o Fire Blast aí depois, ó. Boa jogatina aí. E eu vou trazer aqui o meu segundo teste, né? Eu vou testar o Hakbal. Agora é o deck de Tritões de Ixalan. Eu joguei já com o deck de dinossauros, não saiu no canal no YouTube ainda. Enfim, espero até que vocês matem a vontade de vocês de assistir esse deck de dinossauros com o Dani, porque eu joguei uma match de dinossauros e foi uma match deveras longas, que foi quase 3 horas de jogo, então por isso que eu não trouxe o jogo. E o jogo pro canal. E o deck não performou muito bem também. Então, assim, eu espero que o Hakbal hoje, esse tritão batedor. Falei no vídeo de análise desse deck aqui que eu preferia trocar o comandante. Muita gente, quer dizer, muita gente, acho que talvez seja exagero, mas algumas pessoas disseram que esse cara é muito melhor do que eu tô pensando, do que eu tô conseguindo enxergar. E eu espero ver isso hoje, hein, galera. Espero ver isso hoje. É um bicho 3-3. No início do combate do meu turno, cada tritão que eu controlo explora. E toda vez que ele ataca, eu posso colocar um card terreno da minha mão no campo de batalha. Se eu não fizer isso, compro uma carta. Parece um cara bom, hein? E é isso. Todo mundo pronto aí? Já podemos dar a largada? Tá lá. Então vambora, Dani. Faz as honras da casa aí, mano. Caralho, começar assim. Vamos lá. Desenvolvimento estourando. Boa. Humilde. Começou humilde. Beleza. Vamos lá. Grau. Vou fazer um pantaninho. Pagar um aqui, ó. Pare a morfolóide. Ele não pode bloquear e não pode ser bloqueado. Já meteu louco. Já meteu louco. Isso aí não é rato. Já meteu louco. Ele é metamorfo, né? Uma hora ele vai ser. E tô passando. Beleza, comprar aqui. Tô colocando uma florestinha e vai lá. Pô, só jogadas humildes, é isso. Primeiro turno, bem humilde pra todo mundo. Beleza, comprei uma cartinha. Vou fazer um caminho da ascendência que entra virado. E aí, toda vez que eu conjuro. Ele só é uma mana de qualquer cor do meu comandante. Toda vez que eu faço uma mágica do tipo
do meu comandante do Videncial. Pode ir, Dani. Lá. Revelar aqui. Revela-se. Ela entra desvirada se eu revelar uma floresta ou montanha na minha mão. Boa. Beleza? Boa. Beleza. E pagar uma. Guardiã do saber de Ixalim. O vírus gera uma mana de qualquer cor para gastar somente com conjurando, dinossauro ou ativando a habilidade de dinossauro. Uma Boa. 1/1. Passei. Beleza. Antepson, Drauzio. Lendezinha do turno. Tô pagando dois aqui, eu vou fazer o Ratos Rançosos. Ele é um zumbi rato, 1/1. Ele tem esquivo e toque mortífero. Aí. A difícil decisão de quem bater primeiro. Vou jogar um dado para não ser injusto. Olha lá ele. Ó. Dani aqui, 1, 2, Thiago, 3, 4, Cláudio, 5, 6. Vamos lá. É um só, 1, 2, aí, Dani. Meio Umzinho, pô. Ih, tô Umzinho. Tá passando. bom. Umzinho de um bicho esquisito que diz ele que é um rato. Ele falou que é rato, pra mim eu deixei. Tá chope. Tô baixando Se aqui a ele se reconhece como um planície, rato. tá indo. Oi? Se ele se Passou? reconhece como um rato, né? É um rato. Beleza, é isso. Ele poderia se reconhecer como qualquer tipo de criatura. Já que ele já é uma mana, 1/1 preto, então é um rato, foda-se. Meu Deus, ah, meu Deus. Eu preciso. Cara, eu vou pagar uma mana verde e uma azul aqui. Vou fazer Nicanzil, cartinha da coleção nova de Ixalan. Muito boa no draft, inclusive. E é o seguinte: toda vez que uma criatura que controla explora um card de terreno, eu posso colocar um card de terreno da minha mão no campo de batalha virado. E toda vez que uma criatura que eu controlo explora um card de não terreno, eu coloco o marcador mais um nela. E como eu fiz uma mágica de Tritão, eu vou dar um Vidência 1, beleza? Caraca, mano. Eu amo essa carta. Vai ter que fundo de terreno. Pode ir. Jesus. Vamos lá. Essa é uma mana branca. Uma planície. Pagar uma verde. Duas. Esse é no Gladiodonte descontrolado. E tem a questão da ascendência. Se eu tiver a benção da cidade, ele vai poder atacar ou bloquear. No momento, ele só pode deixar eu jogar mais uma lente. Então, joga uma lente a mais por turno. E é isso. Humilde, humilde. Beleza. Steps. Draw. Lendisson. E eu vou. Eu guardo a brincadeira que eu botei nesse deck assim, ó. Paguei três aqui. Aí tem esse. É porque é um deck assim, ele não é um deck otimizado. Ele é um deck divertido. Eu vou descer aqui o Mordiscador de Rabiscos. Ele é o seguinte: toda vez que um terreno entra no campo de batalha, eu posso desvirar ele. E ele tem: eu viro, eu exilo o card do topo do grimório do jogador-alvo. Se for um card de terreno, eu ganho um ponto de vida. Mentira. Aí. Beleza, beleza. Fase de combate. Eu, Boa agora noite, eu vou assim, amigo. ó. Como você está? Caraca, Diário negócio Heart. tritão aí, né? É dois, três, não, então. Mabu, Vai. obrigado, querida, pelos 32 meses. Tamo junto, hein? O Morfoloide aqui vai no Cláudio e o rato aqui vai em você, Thiago. Tô, Ele ele é tem um esquivo, barra um, né? né? Ele pode ser bloqueado porque atrás com o poder maior que o dele, né? Isso. Aí tô passando. Que Não. isso que é um cara democrático, né? É isso. Pô, dividindo, né? Poxa. É isso. Comprei Temos que ser pobre aqui. também, né? Tem que ser político. Tô colocando aqui meu comandante. Quando ele entra, outra criatura não ficha entra, eu posso anexar um papel real, ou de feiticeiro, ou de monstro. No caso, eu vou escolher um papel real, que é o que dá o ward. Ward, beleza. E tá certo. Mas ele dá ward mais alguma coisa ou só ward? Dá mais um e ward. Ah, beleza. É o ward 1.
draw aqui, pelo amor de Deus. Terreno, terreno, terreno. Não, arena, não, arena. Caralho, velho. Cara, vou fazer um bastião de carne. É, adicionar uma mana incolor. Eu pago 4 e prolifero. Vou pagar 3 gerando uma azul com caminho da ascendência. E vou fazer o Opala. Opalão da massa. Ele é um 2-2, né? Mágicas que seus oponentes conjuram com o Tritão, que eu controlo como alvo, custam 2 a mais. E habilidades que seus oponentes ativam com o Tritão, que eu controlo como alvo, também custam 2 a mais. E ele é maravilhosamente ilustrado pela Magali Veneve. E agora eu vou dar uma vidência, se Deus quiser, pra deixar um terreno no topo, né? Meu Deus, cara! Tá bom, vou deixar no topo, desespero total. Pode ir. Caraca, galera só tá no... Mano, pagando pra fazer os bagulho. Mano, tá triste aqui. Ah, vamos lá. Mais uma florestinha. Ah, deixa eu só fazer uma conta rápida aqui. Beleza. 5 comandante. Ai. Quando ele entra, o outro. Quando ele entra, o outro descobre. Descobre. Ele entra, depois descobre conforme a resistência da criatura. Então, bora lá. Eita. Não. Não. Não, calma aí. Oh, calma. É 3 ou menos. É 4 ou menos, não é? É 4 ou menos. Mas é... Esse bicho aí não é... Ah, não. É 7. É 9 total. Achei que fosse o Brontodonte que descarta. Não. É 4 ou menos. Né? Deixa esse bicho no fundo, foda-se. Aqui, ó. Pelo amor de Deus, cara. Criatura de vocês entram viradas. Asa solar de Kindali. Posso nem reclamar que eu gosto Sim. dele, tenho ele, e eu nem tenho deck de dinossauro e tenho ele nos meus decks. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá tranquilo, irmão. Tá tranquilo. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Gente, o que é errado perto de dinossauro, pô? Dinossauro pisa. Mano, pior que eu vou passar na paz. Pode ir. Caraca, olha. Ah, aí eu vou fazer o seguinte aqui. É, eu vou virar ele aqui, aí, Dani, exila um aí, e vou dar meu draw aqui do turno. Terreno, eu ganho um ponto de vida. Vou deixar os exilados aqui em cima, tá? Aí, vou botar um excelente do turno, vou desvirar ele aqui. Criatura entra virada, né? Aham. Uhum. Tá, eu vou pagar 2 aqui. Senti a tristeza na voz do bem. Ponte elevadiça esmagadora. Ela tem defensor, eu viro ela, as criaturas que eu controlo ganham ímpeto até o final do turno. E... Só porque minha criatura entra virada, exila mais um aí. Eu mesmo, né? É. Outro terreno. Nossa! Rato safado. Thiago, você quer um terreno aí? Tô passando. Pô, queria. Me dá isso aí que eu busco 2 básicos aí, por favor. Pô, criatura entra virada é sacanagem. Ô, Brunão, meu querido, brigadão pelo Prime, hein? Tamo junto. Gente, teve alerta aqui do Prime do Brunão? Não é possível, que eu tá tão concentrado na jogada do Ben que eu não vi. Mas eu acho que não. Qualquer coisa, dá um F5 aí, Bruno. No navegador. Eu vou pagar aqui 3. Uma verde, tô botando Kodama. Ai. Kodama of the West. Então ele tem alcance e, no caso, ele entra virada, né? Criaturas modificadas que eu controlo tem atropelar, e toda vez que uma criatura modificada dá dano de combate, eu posso dar uma lente básica. Então, tá em... deixa eu ver aqui o campo. Tá, eu vou pagar então mais um aqui e vou colocar Roncô no Gil aí. Agora ele tá 5-4. Tá? Eita! Eu vou fazer o seguinte. Esse Kodama é Kodama do quê? Off the West Tree. Ah, boa. Poxa, esse dinossauro aí. Você tá com quantas lentes já então, Dani? 3 ou 5? 5. Lentes são 5, mas tem mais uma criatura aqui.
que gera. Tá, é com 7, com 7 do bicho. Ô, Thiago, vou bater em você, cara. Tá bom. Batendo com 5. 5? Ah, 4. 2, 3, 4, 5. Tomei 5. Eu vou procurar aqui uma linha de básica e vai lá. Draw. Fazer o terreno do turno. Vou pagar 2, 4, quer dizer. E vou fazer Hackball, que vai entrar virado. É, vou pro combate. No início do combate do meu turno, cada tritão que eu controlo explora. Toda vez que ele ataca. Foda-se, ele não vai atacar. Vou fazer o Copala primeiro. Então eu vou revelar do topo. É o Kumena. Meu cacete. Deixa no topo, não deixa, gente. Precisa de terreno, cara. Pô, mas é o Kumena, né? O Kumena. Que inferno. É, o lado ruim de explorar é esse. Tu nunca sabe se joga no fundo ou no Grimório ou não. Vai pro cemitério. Eu vou botar um marcadorzinho aqui nele. E aí, triga aqui. Toda vez que uma criatura que eu controlo explora um card não terreno, eu coloco o marcador aqui. Mais um, mais um. E aí, agora eu vou explorar esse cara aqui. Terreno! Toda vez que você controla explora um card não terreno, eu coloco... Não, de terreno. Agora eu vou precisar da ajuda do chat aí. Da ajuda dos universitários. É, ele diz que toda vez que uma criatura que você controla explora um card de terreno, eu posso colocar um terreno da minha mão no campo de batalha. É, o card, quando eu exploro o card de terreno, ele vem pra minha mão e aí eu posso colocar isso? Eu não acho. Ou não, tem que colocar outro terreno. É porque explorar você tem que completar o trigger, né? Você explora se for pra mão. Uma lei vai pra mão e aí depois trigger o outro efeito. Beleza. Porque senão você vai pra mão. Seja assim. Hã? Acredito que vai além de pra mão. É a mesma coisa que o pessoal falou. Além de vai pra mão, e aí você pode jogar. Entendi. Isso. É que se é um paralelo o efeito no meio, né? Eu teria que resolver ele todo. Tá. Eu vou passar, gente. Vou ficar de boa aqui. Tô apanhando aqui gratuitamente, né? Fiz nada com ninguém. Tomei um tapa à toa. Pode jogar, Dani. Beleza. Ai, meu Deus. Agora que eu lembrei, o meu bicho entra com uma aura. Tem problema? Eu não sei se é meio, deixa eu ver o que é. Você cria, acho que não é MEI não. Bom, eu vou botar. Tem problema botar agora? Esse mesmo. Não, é bota agora. Vou botar o MEI, eu acho. Aí eu boto aqui uma pedrinha azul, porque fica ruim de ler. A pedrinha azul aqui tem o Ward 1 e mais uma. Eu explorei. Na comandante. Ih, a comandante também explora. Ela também explora. Caralho, tá. Como eu não. Enfim, não. Não, é o Pfizer. Explorar uma esfera do comandante. Bem, como eu já comprei o terreno, então eu vou deixar no topo. É que eu preciso, né? Bota um marcador no... Pode seguir? Pode ir. Então, vamos virar aqui. Duas vermelhas, tá? E quatro. Eu vou jogar o dinossauro do buyout. Deram buyout desse dinossauro? Não tem pão. Pô, vamos lá. Mal caratinho. Efeito do comandante. Efeito do comandante. Quando entra, eu exploro. E ele, quando ele entra, eu exploro qual sim. Qual é o nome desse menino então, mesmo? Incarnossauro. Vou pegar o nome. Eu vou levantar aqui. Ó. Não, cadê? É foda. Minha tentativa de... Trumping. Incarnossauro. Trumpete. Acho que é. Trumpete. Meu Deus, que nome escroto. É estranho. Beleza, pô. Você só vai descobrir 6 e descobrir 5, descobrir... né? Só primeiro vai ser o efeito comandante. Uhum. Na ordem. Uhum. E depois o dele, beleza? Tá bom. Então, primeiro do comandante, 4. É, no caso, esse daqui vem pra mão. Que é isso? Final da devastação. Ah, tá. Final of the Vestigial. Vou pôr pra mão. Sabia e agora que... é o 5 dele. Sabia que desse negócio de falar que Fire Blast não ia dar certo. O 5.
Vou pôr pra mão também. Vontade de acroma. Falei desde o começo. Mas é metal. E aí, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Opa. Tem 10 exatamente, certo? Agora, a criança pode bater, se eu quiser. É, o dos ratos tem alguma coisa que voa? Rato voa? Rato. Vou bater, vou bater dois o aí. O rato que voa é o pombo, pô. Tem ninguém jogando de pombo aqui, não. Dois. Dois. Dá pra você voltar pros 40. Tranquilamente. E passei. Senhor Jesus amado. Trau. Ô, Monoblack, faz alguma coisa aí, Monoblack, pelo amor de Deus. Pô, não tô conseguindo fazer nada. Ah, ó, ratos implacáveis. Ele recebe mais um pra cada outro rato implacável. O deck pode conter qualquer número, né? Quantos tem? Oi? Quantos tem? Oi? Ah, é, aí, eu errei. O rato que voa é o morcego, não é o pombo, não, foi bom. É, vou virar aqui, ó. Aí vai lá, Dani. Muito dinossauro. Eu? É, ele vai o topo. Caraca, velho! Mano, não eu vou um dinossauro, mano. Pô, tu quer rampar, sério? Pelo amor de Deus. Para com isso, cara. Não precisa mais, né? Precisa mais não, cara. Tá com um bicho absurdo na mesa. E tô passando, né? Porque eu também tô precisando de terreno. Então tô precisando de terreno. Uhum. Ô, Thiago, eu tava vendo que eu tô mexendo no meio, quando eu tô com... Você tem que botar também, tá? Ah, é, porque coisou aqui, né? E quando bota aqui, eu boto aqui. Boa. Boa. É. Tô ferrado, mano. Entendi. Jogar com esse deck aqui tem que ter muita atenção e, mano, porra, não é pra mim, tá ligado? Muito trigger. Porra. Cara, vamos lá, que tá difícil aqui. Pô, tá mesmo? Tu acha? Jura? Eu vou tentar ver aqui, se eu ver o que dá pra eu fazer. Qual o maior dinossauro que tem aí? Tem um 4-4? É 4-4, 5-5 e 7-6. Pô, Dani, na moral, acho que tá difícil não olhar pra esses dinossauros aí. Ele sabe, ele sabe, relaxa. O problema não são os dinossauros que ele tem na mesa, é que tem os dinossauros na mesa e ele tem uma vontade de acroma e um fim. Exatamente. Final da devastação na mão, pô. É isso que é o problema. Tá. Final da devastação, que dá tudo? Não, é. Que, acho que é o tutora, não é isso? Bicho? É tutora. Vou ler ela aqui pra vocês, aqui, já que eu revelei. É, eu procuro no grimório ou no cemitério uma criatura de custo X e coloco no campo. Se X for 10 ou mais, todas as minhas criaturas ganham mais X e haste. Ah, por isso que eu quero rampar. Exige 10. Eu vou continuar esse terreno, hein? Eu vou pagar aqui 2, botando Guinarnes de Aura. As criaturas com poder menor que ele não podem bloqueá-lo. Ele recebe mais um para cada hora em campo. Ele vai entrar, vai entregar o efeito aqui do meu comandante. Vou botar um papel real também nele, que é o que está mais um e o Ward. E com as outras três manas. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou colocar a máscara ancestral. Meu Deus! Máscara ancestral, a criatura encantada recebe mais dois para cada outro encantamento. Então, eu vou botar aqui no guio, vou botar no comandante. É estranho, meu dinossauro tá começando a ficar pequeno para desse humano aí. Pensar aqui. Ninguém tem encantamento, então tá 1, 2, 3, 4. Ele tá 8, 8. A aura tá dando 8. Oi? Não tem 5 encantamentos aí? 1, 2, 3, 4. É porque ele não conta pra ele mesmo. Ah, ele não. Conta só... Ah, é outro. Isso. Ah, cada então, um. Então aqui tem 8. Então ele tá 2, 3, 4, 5, tá 13.
Ô, Dani, eu vou atacar você, Dani. Caraca, 13. É, pô, tem 39 de vida, pô. Tá safe. É, 13 de comandante. 13 de comandante. Eu vou buscar aqui uma lente por causa do poder. Pra defender. O comandante é um 13-13? Ele tá. Não, não é 13-13, não. Ele tá 8. Ele tá 13-12. Não, calma. Bem, você lá. Só busca terreno quando ele faz causa, não? Eu tava olhando o cheiro que ele tinha aceitado. As crianças. Não. Eu vou defender com as crianças. Ah, não, ele tem atropelar? Tem atropelar. Atropelar? É. Então. Eu vou defender aqui, ó. 12 de defesa. 12 batendo de volta. Beleza. Então. Aí eu tomo um. Eu tomo um porque eu tenho 11 de defesa. Beleza. Não, toma 2. Toma lenha. Ele bateu 13, não tá? Ele tá 13 e 10. 13, perdão. É 13, 13, verdade. Desculpa aí. Vou botar aqui a floresta. Eu vou tirar aqui já. O Ranko volta pra minha mão. O comandante vai pra zona de comando. E pode ir, Thiago. Tá, vou desvirar aqui. Eu vou colocar onde tem a sua mão. Se não fizer isso, vai ficar. É, draw. Ai, Deus. Vou pagar 2 aqui. E eu vou fazer uma mergulhadora Tritã Celeste. 1/1 voar com o Dalento Campo de Batalha. Coloca o marcador +1/+1 na criatura alvo. Vou botar o marcador +1/+1 nela mesmo. E aí eu posso pagar 5 e proliferar. Então, marcador +1/+1 nela. E aí eu vou dar vidência 1, beleza, vou deixar no topo, toda vez que eles exploram um terreno, eu posso botar ele em campo de batalha. Ah, é virado, eu não tinha botado virado, fui canalha. E esse bicho é outra virada também, infelizmente. Eu vou pro combate, vou fazer o trigger na mergulhadora primeiro, aí vou revelar do topo, terreno, vou botar na mão. E aí ele entra em campo de batalha virado por causa dela. Vou fazer o do comandante agora. Terreno. Não, cara, isso tá errado, né? Porque toda vez que a criatura que você controla explora um card de terreno, você pode colocar um card de terreno da sua mão. Exato. Se você não pudesse, é dar um draw. Mano, isso é muito roubado. Você agora há pouco ouviu descobrir. Agora a gente tá olhando explorar. Olha o quanto roubado que pode ser. Tá, vou fazer o do Copala. Agora é um bicho. Alguém tem ilha aí? Travessia de ilha? Não, né? Não. Alguém tem ilha, eu vou botar no cemitério. Aí vou botar marcador no Copala, marcador nela. E agora eu vou fazer o dela. Que porra é essa? Mais que gente então que eu controlo custou a menos pra ser conjurada. E também tem travessia de ilha. Acho que eu tô de boa. Tô de boa. Vai pro cemitério também. E ela ganha mais um marcador, né? 4-4. Combate! Quanto que tá esse Kodama aí, ô Cláudio? 4-4. Ih, caraca! Aproveitar a janelinha aqui, né? Aproveitar a janelinha aqui, pô. Eu vou bater com o Akbal no do Ben, que é novo. Tem algum bicho seu que tem toque mortífero? É esse aqui. Ah, calma aí, né, irmão? Porra, aí também. Aí também fica meio esquisito, né? Pô, é que eu queria muito. Eu queria muito atacar pra comprar a carta. Eu vou bater. Caraca, mano. Pô, tomei 5 de dano seu, né, Claudião? Pô. Podia receber aí na humildade, né? Esse 4 aqui do comandante, né? Só pro Copaca. E eu tô com ele de virada, eu posso congelar mais pra ela assim, hein? Posso ter mais pra free spell, hein? Aí, pô, aí zaralhou. Free spell zaralhou. Tá, eu vou bater com o Akbal no Cloud e com o Nikanzil no Dani. É isso. Quanto aí eu vou fazer a habilidade aqui, tá? Como eu.
Como eu tô atacando, não tem um terreno pra botar no campo, eu vou comprar uma carta. E Sempre, né? são. O meu é 4... O comandante que tá indo no Cláudio é 4-4 e o Nicanzil tá 6. 6-7. Ah, se eu bloquear, então ele morre, né? Se você bloquear, Nossa, ele. não, não. Hã? Vou bloquear, não. O meu é 4-4, né? 4-4 também, isso. Vamos fazer assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2-4 aqui de comandante. 7. Tá, eu vou pagar 3 aqui. Calma aí, deixa eu só ver quanto que eu tomei do seu comandante. Ah, mas o comandante morreu, né? Tá. Morreu. Tomei 5, posso tomar mais 15 ainda, beleza. Eu vou pagar 3 aqui e vou fazer uma esfera do comandante. E tô passando, mano, é isso. Seu comandante morreu em prol da mesa. Oi? Oi? Seu comandante morreu em prol da mesa, pra levar um dinossauro em play. Eu acho que foi o contrário, hein? Meus dinossauros que morreram pra dar mesa, hein? Quero falar nada, não. É, então, eu acho que no fim das contas foi Bom pra equitado. todo mundo. Foi bom pra todo Bom pra mundo, eu todo acho. mundo. Com certeza. Boa. Foi bom pra mesa não acabar em meia hora. Né? É, vamos, uma verde. E duas de qualquer outra cor. Pugnacius Summerskull. 6-6, sempre que ele ataca, se eu não controlar outro dinossauro, eu coloco o um marcador de contador nele. E aí, efeito do comandante. Só confirmar, ninguém tá anulando, não, né? Não, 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 não. Pô. É, efeito do comandante, vou descobrir a 6. A 6 tem uns negocinhos. Ah, tá, Opa, lembrei que e veio. bicho é esse. Que é isso? E aí, veio. Rebento da Calamidade. Miríade, toda vez que ele causar dano de combate a um jogador. Eu destruo. É, tá aqui. Destruo o artefato ou encantamento que aquele jogador controla. Ele é um 5-5 miríade. E ela é 6-5 de custo. Então, entrou pra campo. Rebento da calamidade? É, rebento da calamidade. Pô, o Isa tinha que parar de fazer carta com esses nomes de nada a ver, mano. Aqui. Achei! Achei, graças ao Magic! Ao longo desses últimos quase 30 anos, vindo aprendendo palavras esquisitas em inglês. Por exemplo, rebento. E aí, a gente vai pagar 3 aqui. Oxi. Lanterna cromática. Achei que vinha mais Então, bicho, ramp, hein? né? Duas. Aí, deixa eu ver como que O que que tá eu. a galera aí. Pô, Pera aí que minha carta parecia que caiu. tava ruim, aí ficou bom, aí agora parece que tá ruim de novo, pô. Oh, eu vou no Kenobi aí, porque ele tá com mais vida. Caraca! Ô, não foge não, E aí? irmão! Não foge não! Olha ele! Minha câmera tá preta aqui, pô. Pra mim. Pra todo mundo, pô. Ele deu um fog. Peraí. Ele jogou um fog. É o fog preto, moleque. É isso. Caraca. Deu blink de jogador, tá ligado? Pronto. Opa, tá ruim. Tá ruim. Tá travada, né? Tá travado. Travada. Peraí. Tá Calma, caindo. confia. Confia, confia, meu querido. Calma aí. Deixa eu abrir de novo aqui. Do Neida. Duneida! Nossa, mano, eu abri os Collector Booster dessa. Os Collector Sample Booster dessa. Desses comandos, na esperança de abrir uma Caverna das Almas ou a Tishana lá, o bicho lá que tá R$ 200. Cara, só abri cocô, velho. Fiquei muito triste, na moral. É o famoso, tô todas as câmeras. É, na volta ele vai fazer, pô, um, sei lá, um Boa nada. tormento do granizo flamejante pra 3. Cortando. Abri, cara, o único dinossauro que eu abri foi esse aqui, ó. Foi esse É, aqui, cara, o o único dinossauro que eu abri. Ti. Ah. Eu fui abrir umas besteirinhas. Eu acabei abrindo duas cavernas e duas dessa Melfolk.
Detalhe, meu fogo, eu não sabia o preço. Voltei. Aí eu abri, entrei na liga, do nada. Mas tu não passou não, né? Eu passei, eu não... Você acha que esse deck de dinossauro tá feito por quê? Entendi. Faz sentido, A caverna sentido. Não. A caverna tá aqui. A caverna tá aqui no Urdrago, mas a meu foco foi... Nossa, mano. Diga aí. O que fez, eu fiz o deck. Ó, tá indo um bicho, tá indo um bicho 2-3 voando na tua cara aí, ô, bem. 2-3 voando aí. Humilde, caraca. Tá com mais vida. Humilde. Não tem mais. Tem que tomar aí. Aceitou de bom grado. Passei. Tá voando, eu não posso fazer nada. O rato não voa. E aí, jogando? É tu. Você. Tá. Tap, draw, land. Não foi. Eu te entendo, amigo. Sorte que eu tenho verde e azul. Tá, eu vou pagar 4 aqui. Será que eu não posso fazer muita coisa aqui? Vai entrar o gafanhoto Ávaro. É carta antiga. O número máximo permitido de cards na mão de cada oponente é reduzido em 2. Nem fudeu. Aí tu foi. Aí. Cara. Isso daí é mais perigoso que dinossauro, velho. Toma banho. Não, vocês continuam com as cartas que vocês têm aí. Né? Quando terminar o turno, se tiver com 7, vai ter que ficar com 5 na mão. Ai, reduzido por 2. Achei que fosse pra 2. Não, reduzido em 2. Oi, eu... Não, o Thiago não tá com plano de relicário, né? Olha ele. Aí, vou virar aqui o mordiscadores aqui, ó. Vai lá. Dani. Oi, eu? Exilo terreno, vai! Olha aí, Dani. Etale. Caraca, graças a Deus. Graças a Deus você fez o lado, moleque. E tô passando. Pô. Eu queria descobrir 6 só, poxa. Caramba. Tá, eu vou fazer o seguinte. Deixa eu só fazer uma pergunta. Se eu tenho uma role do... uma role do relicário ia ser foda. Se eu tenho uma torre do relicário que diz que não há limite pro número máximo de cards da minha mão. Anula ele. Anula ele? Anula o rato. É. Porque como não tem limite, não tem como reduzir 2, né? Ah, é verdade. Na verdade, é o infinito menos 2, exato. É. Beleza. Pô, segue aí. Eu esqueci que ele virar. Eu vou baixar aqui um tempo da fartura. Vou dar aqui um sprite. Eu vou colocar no fundo. E vamos lá. E vou pagar aqui 1, 2, 3. Estou colocando Yavimaya Enchantress. Ela ganha mais um para cada encantamento no campo. Ela tá 4-4. Não passaram o memorando pro Ben que hoje era dia de jogar com criatura grande, tá ligado? Tô pegando aqui 2, 3, 4. Pô, se eu tivesse com pré-con ia tá mais... Eu tô colocando aqui Bênção dos Canouros. Vou encantar aqui o Vinardi e toda vez que ele atacar, eu posso revelar card e até vir uma aura. Aí eu posso colocar em campo de batalha, se não fizer isso, eu boto na mão. Beleza? Beleza. Bom. Então, eu acho que eu tô ligando uma aura. Você pode colocar na mandada. Senão... Tá. Bem, qual o maior poder das suas criaturas? Meu? É. 0-4, 2-2, 2-2, 1-1. Tá. Então eu acho que vai ser você mesmo, Ben. Foi mal. Deixa eu ver aqui. Tá 2, 3, 4, 5. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu vou atacar o Ben. Só que ele não pode ser bloqueado por criaturas com poder menor que ele. Então eu tô batendo 5-5. Só que aí vai trigar a bênção dos canouros. Então eu vou revelar. Eu tô atacando e toda vez que ele ataca, eu revelo até vir uma aura. Ah, veio uma aura. É um terreninho de ramp. É o rampas. Ele bate uma mais agora. Bate uma mais, tô batendo 6. Tá, fica bem tranquilo, viu? Nada demais. Tá bem.
Foi 6 agora, porque veio uma aura. Mais um. Meteu o tô batendo tranquilo. Tá tendo trampolim, pô. Trampolim, pô. Só uma paulada na nuca. Eu tô com duas Imagina se não fosse cartas na mão. tranquilo. Ah, eu, como eu dei dano de combate, eu vou procurar aqui um terreno básico e botar em campo e pode ir, eu acho. Cláudio, qual é o nome dessa criatura verde mesmo que entrou aí? Yavimaya Ia. Enchantress. Boa. Pô, o Spelltable não Tô vendo quer aqui a floresta. ganhar mais um pra cada encantamento campo de batalha. Então ela tá. Um, dois, Um, três, quatro, tá 6, 6. seis, seis. Ok. Posso ir então? Pode ir. Posso ir. Dois. Draw. Tá bom. Vou fazer o terreno turno, torre do relicário. Deixa eu fazer uma conta louca aqui, mano. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. É. Velho desses terrenos aí. Acho que eu vou deixar esses dois em pé aqui. Cara, eu vou pagar nove. Ih, que nove? Viajei, viajei, viajei. Nada de nove, não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou pagar sete. E vou fazer. Tishana, voz do trovão. Vou botar ela aqui embaixo. Ela é uma criatura lendária, Tritão Xamã. O poder e resistência é igual o número de cartas na minha mão. Não há limite para o número de cartas na minha mão. Então agora eu tenho infinito vezes 2, menos 2. Quando ela entrar em campo de batalha, eu compro uma carta para cada criatura que eu controlo. Se Eita! não tiver resposta, eu vou comprar uma, duas, três, quatro, cinco cartas. Seja feliz. Tá comprando, né? Um, dois, Ameaça, três, ameaça. quatro, cinco. Os terrenos. Agora no terreno não é mais problema. Agora, meus amigos. Deixa eu só fazer as contas aqui também. Over. Ela tá Falaram um, ali, dois, três, então, quatro, a cinco, criatura seis, sete, virada. oito, nove. Ela entra virada, boa. Ela tá nove. Pô, esse dado de Ixalan é muito ruim de ver, né? Ou dá pra. É muito ruim, né? Tá esse outro aqui, foda-se. Zaralharam esse dado de Ixalan, a Wizard, esse do bando, mano. Aí Ele tá nove, ele ganhou nove. vamos pro combate. Vou começar daqui pra lá. E aí eu vou explorar aqui a mergulhadora. Ih, rapaz! Zolotoyak, a Enchente Sorridente. 6-6 toda vez que. Ele é o comandante secundário desse deck. Toda vez que ele entra em campo de batalha, ele ataca, coloca o marcador de enchente no terreno alvo. Ah, agora que eu entendi Aí por que que dá. tem tanta travessia de ilha. Aquele terreno vira Isso uma aí. ilha. No início da etapa final, desvire cada permanente que você controla com o um marcador. Coloca o um marcador, gente, no terreno alvo. Tá. Então eu vou botar o um marcador aqui, né? Vai a 2. E essa menina vai ganhar o um marcador. Vai a 5. Eu vou jogar esse cara no cemitério. É isso. Aí agora vou explorar o amigo Hakbal. Oráculo do fundo do mar. Toda vez que eu tentar controlar a causa de dano de combate jogador, eu compro uma carta. Então, vou explorar aqui e vou explorar aqui também. Deixa eu ver o que eu tenho na mão. Eu tô com medo de tomar uma global. Então, acho que eu vou deixar aí no topo. Sei lá. Ou não. Deixar aí do topo. Que aí eu vou explorar aqui também. Aí vai a. Vai a. 7. Vê se dá pra ver bem aí esse 7. E aí eu vou explorar aqui que vai a 3. E vamos lá agora. Quem tem mais vida? Entendeu? O bicho que vai não, né, ô Ben? Eu não. Tá. Putz, os bichos do. Eu vou apanhar muito na volta, né? Provavelmente. Ai, cara. Você pode colocar um Prefiro card não me de terreno. pronunciar. Se não fizer isso, compra um card. Você pode colocar um card de terreno? Tá, eu posso colocar, mas eu quero. Eu não sei. Eu acho que vou deixar esse cara em pé pra não. O meu tá 5-5. Pô, bem. Eu queria bater em alguém. Não, vou bater com esse cara aqui. Vou bater. Pô, bem, vou. Ah, não. Eu ia bater no bem, mas o bem tem. O Kodama tem alcance, né? Nossa.
E ele tá 4-4? Ah, mano. Ah, cara. Pô. Ah, cara. Calma aí, né? Eu vou bater no Dani, porque eu vou explicar. Eu queria bater no Cláudio que tem mais vida, mas o Cláudio tem o bicho com alcance que mata o meu bicho. É, e eu acho que, pô, não quero bater no Ben agora, porque por mais que dê mais vida que o Dani, eu acho que a mesa dele, apesar de ter mais. Não, não tem mais, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, não, tá igual. Apesar da mesa dele tá igual que a do Dan, que a do Dani, eu acho que, coitado, ele tá sofrendo com os terreninhos ali. Então eu vou dar 3 de dano. Calma aí, você tem bicho com alcance, não, né, Dani? Não, não. Ah, então Não, pronto. não, não. Então vai lá, 3 de dano aí. E eu vou me dar por satisfeito, porque eu tô sentindo que. É isso. É isso. Gnomo Gary acabou de se inscrever no canal aí, ó. Faça igual o Gnomo Gary, você que tá assistindo aqui esse vídeo. Se inscreve aí, canalha, pra gente bater 20 mil inscritos aí até o final do ano, se tudo der certo. Pode jogar, Dani. Beleza. Aqui. Meu Deus. Vamos lá. Paga uma vermelha. E opa, quase paguei errado. Duas. Vou descer o Raptors. Sky Nossa, esse bicho é bom. Peter Claw Raptor. É assim, né, que fala, gente. Vocês me Oh, ajudam aí. Cyclaw Raptor! Eu É. ganhei um draft na arena com esse bicho, que foi muito lindo. Ele é roubado pra caramba. Porra, muito bom. Não vou descobrir o efeito dele. Sempre que um jogador casta uma magia fora do próprio turno, Ah, sim. toma 4 de dano. É Ele isso. dá 4 de dano. Efeito do comandante, vão descobrir 3. Sentindo falta do Kumena agora. Aqui é 4. Vou pegar pra mão. Uma fode. Fogzinha? Tenha. Fogzinha? Pô, calma aí. Deck de dinossauro, tô jogando com Fog? Que isso? Desrespeitou. Pô, isso é desrespeitoso. Que isso? Peraí, deixa eu ver o que eu vou fazer. E aí eu vou pagar 3, duas verde e uma. Parece mais um Dino. O Donte aqui. Protodonte. Paga um, sacrifica e destrui o artefato. Protodonte Destruidor. 3-4, paga um, sacrifica. Ah, vamos lá, deixa eu ver. Deixa eu pensar. Caraca, tá, todo mundo tem alguma coisa. O Ben. É aquele Oi? bichinho ali com F-Touch ali, né? Aham. Tá, então beleza. Qual que é o tamanho das criaturas do Cláudio aqui, que eu não consegui lembrar? Aqui tá 6-6. Vou botar aqui um dado, mas é na marcadora, só pra indicar o poder. 6. Aqui tá 4. E deixa eu ver aqui. Nardia 2. 3, porque tem mais uma aqui dessa hora. Mais uma aqui. 2, 3, 4, 5, 6. E essa aura dá mais um. Na verdade, tudo tá 7. Bem. Própria aura. O cara tá tudo grande, mas o dinossauro tá parecendo criatura normal, velho. Sabe qual é o pior? Se tu vira pra bater alguém, alguém vai te empurrar na volta de montão, tá ligado? Com certeza. Ó, vamos lá então. Vai ficar só esse bichinho voador batendo no outro. No Ti. Dois e Tá, a meio. gente. Dois. E aí? Mano, eu vou forçar a barra. O rebento da calamidade tá indo. Calma, rebento faz o No quê mesmo? Ben. Ele tem miríade. Então tem um rebento indo em Em cada um. cada um, Ele é um né? 5. E se ele causar dano, eu destruo um artefato ou um encantamento. Ele tem Então, atropelar não, né? 5-5. Ai, Não. cacete, eu tenho um Eu artefato. vou segurar aqui com um ratinho aqui de toque mortífero. Beleza. Ele é o 5-5. Eu vou 5-5. segurar no meu 8-9. 8, não, 9-10. Eu vou Beleza. segurar na Yavimaia. 6-6.
Beleza. Pelo menos eu tirei o Death Touch da mesa. Agora pro pessoal ficar bem, né? Tirando o Death Touch da mesa, já começa, né, a dar uma vontade de bater nele. Ajudei a mesa, hein? Lembra disso. Eu tomei dois, né? Um, dois. É isso, tomou dois. Passa. Mano, nunca vi alguém usar os dinossauros como remoção igual o Dani tá usando, mano. E aí, tô jogando? Jogou, jogou. Pepe, agora eu vou comprar a Land. Não comprei. Cara, coitado. Pô, não comprei. Aí, vai, Dani. Exila aí. Ah, exila dinossauro? Você quer ou Land? Exila o dinossauro aí. Putz, grila. Olé. Coletores, tá bom, bico é o que de bronze. Tá dando pra fazer. Putz, só uma remoçãozinha boa. Ah. Pô, bem, fala que você já removeu o detalhe, cara. Melhor do que isso. Pô, cara, eu só preciso de um terreno pra começar a jogar. Coitado, velho. Pô, não é sacanagem. Você tem que falar que você não quer mais terreno, é isso, cara? Tem. Tem, tipo... Tá, o algoritmo do Arena, ele funciona na psicologia reversa, mano. Confia. É. E eu não vou bater, não. Vou só passar, assim. Beleza. Vou deixar rolar. Na humildade. Na humildade, na humildade. Vou... Deixa eu ver. Tem poucas cartas, custo 5. 4 estão na minha mão. Meu Deus. E eu tenho 4 lentes, pô. Tá, eu vou fazer então... Opa, triste. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou primeiro gerar aqui um verde e uma branca. Verde e uma branca. Tô colocando bosque e esterlino. Os outros encantamentos que eu controlo vão ter manto. E se eu pagar um, eu posso sacrificar ele e botar um encantamento do meu Grimório no deck. Boa. Então, entrou aqui. Agora eu tô pagando aqui 2, tem uma aura aqui, né? E 2 brancas. Eu tô colocando ele velho. Quando a Elivere... Ah, é, pô. Quando a Elivere entra em campo, ela coloca um papel de virtuoso. Ou ela ataca, né? Se ela atacar ou entrar, coloca o papel virtuoso. Aí a criatura recebe mais um pra cada encantamento que eu controlar. E toda vez que uma criatura encantada der dano, eu compro um card. Então, vou pegar aqui. Um papel virtuoso, eu não sei onde tá. Eu vou colocar aqui na Yave Maia Encanto. Nossa, ela ganha mais 2, mais 2 e mais 1, então. Ganha mais 3, mais 3 pra cada encantamento. Isso aí. Vou pagar aqui 1 e conjurar a última carta. Eu vou botar... Deixa eu ver aqui. Eu vou botar o Rancor aqui. O Gnard. E eu vou pro ataque. É isso. Machuca quem te machuca. Ô Dani, você tá com quantas? Você pode gerar quantas? Eu tenho uma mana aberta aqui, tá? O fog que você comprar é aquele fog de 2 manas? Uma. Fog de uma mana? É, fog. O fog tá. Mesmo, não é os outros fogos. Ah, tá. O raiz. O raizão, né? Cara, ô Thiago, tem uma bicha ali, é muito, né? É o quê, homem? O teu maior bicho aí tem ponto de poder. Meu mod. Não, é. É 7, mas. É porque esse aqui é marcador, né? É 9/10. Olha, tá aqui 2. Deixa eu ver aqui, tá 2. Mais uma hora 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá, então eu vou bater. O maior poder é 9, né? Oi? Então, vou bater.
Então, maior poder é 9, né? Isso. Tá, então eu tô batendo ele em você. Quando ele ataca, eu trigo aqui a benção dos canouros. Aí eu vou revelar até vir uma aura. Grina Elliot, Idolon, Tilda, Leona, essa aqui, ó. Valeu, Nelson, tamo junto. Caralho, irmão, isso aí tu mata alguém, mano. É, só que foi você, né? Matou. Ué, tu pode botar em qualquer bicho, né? Porque ela tá entrando no... Se você botar em deixa qualquer... Deixa eu ver. Não, só você tô dizendo. Colocar... Se você quiser bater com esse bicho aí. Ah, é verdade. Sei que você sabe. Você tava achando que tinha que botar nela. Ele, se você quiser, eu mando uma fog aí. É. Ah, é uma boa aí, ó. Ó, quando ele entra no campo de batalha, eu compro pra cada aura que tiver no bicho. Tô zoando. Acho... Vou tomar 4 no botar... bicho, não. É. Eu vou botar nele mesmo, Thiago, porque eu vou comprar 1, 2, 3, 4. Mas deixa eu ver como é que ficou, mas acho que vai ficar meio zoado. Ah, deixa eu ver aqui. É, eu vou botar aqui nele mesmo, aí eu vou botar 2, 3, 4, 5, aí quais auras? Tá 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ou... Caraca, mano, vai ser até difícil de fazer conta. Ah, foi o seguinte, vou botar aqui nesse outro carinha, que eu tenho uma carta, depois eu faço a conta. Conta. Caraca, botou no outro por quê? Preguiça de fazer coisa. É que eu acho que vai ficar bem grande o bicho, vai ficar meio zoado. Quanto tem essa então, brincadeira? São 2, aí de auras, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, então ele tá 11. Essa aqui dá mais um 12, essa aqui dá 13. Então tu tomou 13. Tomei 13. Isso. Foi revelado, eu vou. E eu vou botar aqui no fundo. Ainda bem que ele não é teu comandante, né? É. E vou baixar aqui e. Nem lembro se eu baixei ele ainda. Tá, ah, pode ir. Pode ir. Pode ir. Eu vou fazendo as contas aqui. Faz aí. Comprar esse doidão aqui. Mas eu tenho tudo. Ah, desculpa, eu vou trigar aqui a Elivé, que eu compro uma carta e o bichinho que eu boto uma lente no campo. Tranquilo. Você só lembra que você tem que ficar com 5 cartas, hein? Eu tô com 2. Caraca, coitado. Só lembra que você tem que ficar com 5. Eu tô com 2. Tá, foi mal, cara. Eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na mão. Nove na mão. Um sonho. Quanto que tá essa menina aí agora? A que você botou a... Eu? É, essa aura que você botou nela aí agora. Ela tá quanto 8, agora? Então, a primeira aura tá 8, 8 e a outra é pra cada aura. Então, 1, 2. Cara, ela tá 8 mais 7, 15, ela tá 17. 17, irmão? 17. Porque essa aqui é mais um pra cada aura e mais um pra cada encantamento. Então, a aura aqui tá dando 7, a outra tá dando 8, 8. E ela é 2, 2. Eu vou torcer pro Minha, tá até mais, cara, desculpa. Na verdade ela tá mais, porque ela na verdade ela tá mais, porque ela também ganha mais uma pra cada encantamento. Então ela a poder base dela é 10. Na verdade ela tá 8 com 7, 15 com mais 10, 25. Só. Vamos lá, eu vou... Eita. Paga 4 aqui, fazer um instrutor do afluente. Ele é um 4-4, mentor. Toda vez que eu ataco com ele, eu coloco uma marca de mais uma criatura com um poder menor do que o dele. E aí toda vez que uma criatura que eu controlo com marca de mais um morrer, eu compro uma carta. E agora eu vou pro
Os Renanides. Vou começar com ele aqui. Vou dar vidência primeiro. Porra, Thiago, quase que possível. Deu virado, tá? Ele entra virado, beleza. Porra, ninguém lembra dessa porra desse bicho aí. Vou dar vidência aqui. Pô, beleza. Parece ser bom isso aqui. Mergulhadora das Cavernas Tritã. Custo 3, 2, 4. Toda vez que uma criatura que eu controlo explora, Mergulhadora das Cavernas Tritã recebe mais uma zero até o final do turno. Não pode ser bloqueado nesse turno. Aí ele vai ganhar um marcador. Ele vai explorar agora. Ele vai ganhar um marcador mais uma. A Sabrina vai ganhar também. 8. Agora eu vou fazer o meu comandante. Então meu comandante vai ganhar mais um marcador mais um. E ela também vai a 9. E quer saber, na real, vou fazer pra todo mundo. Isso aqui vai a 3. Esse aqui vai ganhar um marcador mais um. Cara, é o cada dado uma parada, né? Esse aqui também. E aí vai somar então mais um, mais dois, mais três. Então ela vai a 12 aqui. Então ela tá 14/15. E. Caraca. Senhor, me ajuda! Senhor! Caraca, mano, desse. Calma, deixa eu pensar aqui. Sim, eu posso. 1, 2, 3, 4, mas eu não quero, né? Porque a chance de eu morrer é muito grande, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 cartas na minha mão só agora. Cara, eu vou pro combate. Eu vou. Ai, cara, me arrepender, né? Não. Esse dread. Dread. Ah, não. É 6-6. Meu 6-6 também. Não quero trocar. Mano, eu vou bater. Que saco, gás. Queria bater com esse bicho voador. Mas o Kodama ainda é um 4-4 voar, né? Isso. Tô tomando, a humildade. Tô tomando. Não, pô, mas. E aí vai vir um terreno, pô. Na hora do desespero, o terreno vai botar as caras, pô. Como é? Não, vou fazer o seguinte, então. Vou meter o louco. Eu vou bater com o 6-6 no Ben e com o 4-4 voando no Cloud. É isso. Aí tem o trigger do Hackball. Toda vez que ele ataca, eu posso colocar um card de terreno da minha mão. Se não fizer isso, eu compro uma carta. Então eu vou. Vou comprar uma carta. Tomando quanto? São 6 de comandante. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4. Oi? 2, 4. Boa. Humilde. Tá. Esse que toma. O que bateu 4 voa? Isso? E, não, o que bateu 4 voa, isso. Ele não bloqueou esse canalha. Vou pagar 3 aqui. E aí eu vou fazer essa mergulhadora que acabou de entrar aí agora. Que acabou de aparecer no topo. E tô passando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É isso. Senhor! Senhor! Eu preciso esse de um jogo. Pouquinho de mana. Tá começando a ficar complicado. Eu acho que só eu e o Claudio não precisamos mais de mana, né, Claudio? Nos primeiros 4 turnos, mana, beleza, show. Cadê o resto? Vamos lá. Ai, meu Deus. Branca. Eita. Verde e 3. Galta e Maverick. 12-12, atropelar. Quando eu ataco, eu escolho 1. Vamos lá. Primeiro descobri 12, né? Ninguém te ouviu. Pelo amor de Deus, cara. Descobre 12 aí, pelo amor de Deus. Sorry. Ai, rampou, pô, tu não queria rampar. Rampei pra caralho. Na hora errada, mas rampei. Beleza. Amém. Ai, peraí. Obrigado, senhor. Caraca, velho. Nossa, eu tô muito fugido agora. Essa foi boa, mano. Só um minuto que eu precisei dar uma lida aqui.
Lê aí. As a Ah. writers, as advisors, and a writer, and a advisors. É, vai ter que ser isso mesmo. É, eu vou. Deixa eu ver como tá, peraí, esqueci disso. Ô. Opa, vamos lá. Q9. Tô tomando. Tem no 6. Tem no 6 no Kenobi. Pelo menos por enquanto. E 2 no Ti. Eu vou. Aí é feito aqui da Um, Galta. Sempre dois, três. que eu ataco, eu escolho um. Deixa eu ver. Eu vou criar um outro dinossauro. Virado e atacando. O poder. Onde X é o poder. Maior poder de outra criatura atacando. No caso, vai ser outro 6. Eu tomo Certo? mais seis, é isso? Ô, Dan, Então, no é. caso, é outra, Pode qualquer falar. outra criatura que ataca a Lucia, ela tem. Tá vazando, tá vazando. Mas, Eu acho que a câmera do Ben travou, não? Não, não. Ah, tá, porra. Moleque, tava parado mó tempão aí. É porque eu tô esperando você ver. Toma mais seis? É Não, isso? Então, beleza. peraí. É que eu tô tentando entender o que o Claudio falou, Dom. É, não tá pra entender. Não, eu tava achando que ela que tinha que atacar, no caso é qualquer criatura que ataca. É sempre que eu ataco. Tá, A beleza. dúvida é, isso daqui vai ter que ganhar duas vezes? É uma só, né? Como assim? Sempre que eu ataco. É ataco, não é pra cada criatura. É, sempre que você Não. ataca. Não é Isso aí. toda vez que uma criatura que você controla ataca, é sempre que você ataca. Eu digo isso assim, porque eu ataquei dois jogadores diferentes. É isso que deu a dúvida. Mas beleza. Então. E aí o dinossauro tem que ir batendo no mesmo que o. Em quem eu quiser, né? Acho que é em quem você quiser. O que Então tá você indo no quiser. Cláudio. Tá indo no Pode Cláudio, então começar. vamos. 6-6. 6-6 no Kenobi, 6-6 no Cláudio Ah, e tomei. 2 no Ti. Tomei Esse também. 6. Esse 6 tem alguma coisa? 6-6 atropelar. Tá, eu vou bloquear aqui com 25/25. Qual é, cara? Nada a ver. Bom, assumo que eu esqueci disso daí, viu? Na hora que eu falei, eu vou bater ali. Ah, o dinossauro. E é isso. Passei. Beleza. Agora eu vou comprar o terreno. Ó. Pô. Ai, cara! Não quer fazer a habilidade do rato primeiro, não? Não, não, não. Chega. Chega. Vou pagar 5. Vou nem pegar meu comandante ainda, não. Vou descer esse carinha aqui. Quando outra criatura que não seja ficha morrer, eu crio uma ficha de rato 1/1 e os ratos que eu controlo têm Death Touch. Pô, aí sim, nunca mais ninguém te bate. Mentira, Ele mentira. entra virado, né? Mentira, o Entra Claudio consegue te virado. bater. Eita. Vamos lá. Agora chegou a mana, agora vai começar a ficar legal. Torcer pra ter mais um turno, né? Pra ter mais um, pelo menos. Se não vier voando aqui. É isso. Vou virar aqui, ó. Tá. Vou fazer agora. Não tem problema ele ficar virado, não. Vou fazer. Agora com o Cláudio. Cláudio tá muito perigoso. Também. Obrigado. Ele quer mais que tu tira os Eu já dei terrenos. pela aí. Olha lá, ele quer mais que tu tira os Terreno. terrenos do topo, pô. Ganhei um de vida. Caralho, tô passando. Tá. Eu vou comprar uma carta. Caraca, acho que esse foi o jogo que eu fiquei mais tempo sem ver uma global até hoje, na história do Commander. O meu não tem É que aqui global, é a não, boa e também. velha porrada, né? Né? Caraca, mano. Só Trocação trocação. sincera. Mano, 1h10 já de jogo e não teve uma global, mano. É isso. Não joguem Tô globais, baixando joguem aqui. criaturas gigantes. Baixei a planície. Deixa eu perguntar. O Dani, você tá com alguma. Além do sorriso, você pode ter alguma Não, só. aldeia? Só tem um Sol Ring e um sonho. Sol Ring, Galta.
É, tem umas defesas pensando. aí, mas. Eu vou então fazer o seguinte. Primeiro, pegar um, dois, três. Dando aqui três. Vou juntar aqui porque tem muita lenda. Tem um. Essa aqui. Confundindo. Cara, eu queria ter um pouco Esfrega dessas na lentes. cara mesmo, pô. Esfrega na cara mesmo, pô. Mano, eu tô com 5 lentes, velho. Deixa, eu tô botando aqui meu comandante. E aí Beleza. eu vou colocar. Deixa eu tirar aqui o dadinho, depois eu faço as contas de novo. Vou colocar aqui um papel de Canalha. ward. Um, mais um, mais um. Papel de canalha. Isso. Cara, eu acho que eu vou Vai pra onde? aproveitar a janela. Aproveita a janela, irmão. Deixa eu ver aqui. Eu acho que eu não posso. Vou fazer o seguinte. Eu vou bater com essa. Aliás, o meu entra virado. Qual é que é o meu virado? O meu entra virado. Batendo com esse. Batendo aqui com esse. E aí eu vou fazer o seguinte. Aí ele velho. Eu vou bater. Aí ele vou bem. A Livere vai batendo bem? Tá batendo bem. Tá Tá. batendo bem e vai batendo bem. Tá batendo. E o Gnard vai no Dani e a Yavimaya vai no Thiago. E aí vai acontecer alguns triggers. Ela Aí tá vindo em mim. ele botar 4-4, mas aí eu vou fazer o seguinte, o papel vistoso que ela coloca, eu vou botar aqui no Gnard. Eu vou botar aqui só um marcador assim, no roxo. É roxo é para papel virtuoso. Beleza. E aí o Gnard, quando ataca, eu vou revelar aqui as auras. Eu vou revelar aqui até vir uma aura. Ó. Foi. Foi. Tá Ó, porra. foi que você é feitiço. Aura, né? Eita porra. Cantamento, cantamento. Ah. Cantamento. Foi. Ah, daí uma aura tranquilinha ali, ó. Aê! Porra, moleque, esses topos desses decks aí estão maravilhosos hoje. Bom e velho Florin, Humildes, diferente. honestos. Moleque, eu tava com medo dele dar uma aura de life. Cara, se ele botar uma aura de life link ali, acabou, tá, galera? É isso. Pior é o de dobrar vida, né? Caralho, tem isso? Dobrar Tem. vida. Dobra vida. Tá E bom, então é resolver. isso. Essa daí tá Vamos vindo em mim, é resolvendo um quanto? por um aí. Então, o Gnard, vamos lá. Ele é 2-2 e sai mais um para cada aura. Então, 1, 2, Pera, 3, 4. qual que é que tá vindo em mim? Qual que tá vindo em quem? O do Peraí. bem é 4-4. É 4-4. 4-4, eu vou segurar aqui com 2-2 aqui, Death Touch. Beleza. Aí em mim tá vindo quem? Então, o Gnard, que ele só pode ser bloqueado com criaturas com poder maior que ele. É igual ou maior que ele. Ó, Então, aí 2. quando ele morre, eu crio uma ficha de rato. Por causa Boa. do Tá. desse aqui. Então vamos lá. Auras eu tenho. Ele tá 2. Aí. Auras eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então 9 auras. 9. Ah, 9 aqui de auras. Ah, o papel virtuoso aqui é mais um para cada encantamento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E então, isso aqui não dá nada mais dois. Então ele tá 2 com 9, 11, 21, 22, 23. Três atropelar? 23 não pode ser não pode bloqueado. nem Só bloquear. pode Nem bloquear bloqueado. por um bicho que É, tenha agora. 23 ou mais. Tá, peraí. Quais que é Não. os card. Desculpa eu perguntar isso de novo, mas qual que é o card que mais tá dando o marcador pra ele? É o papel virtuoso. Tá, então o papel do virtuoso vai tirar quanto dele aí, se sair? 7. Vou virar o Mas Foreign aqui. você não pode matar ele. O meu encantamento tem manto. Ah, tem mantos, encantamentos dele. Você só consegue destruir o bosque externo. Tá. Entendi. Balão!
Safado! Caraca! Senhora, aí, ó. Vai, tá vindo quanto então de porrada que eu não defendi? 23, acho que é 23. Isso. Ah, então vou tomar 23, vou a 5. Isso. É. Ah, se ele morrer na volta. Olha, Olha. no caso do Thiago, tem dois. Só que aqui ele é um pouquinho mais complicado. Daqui é pra cá. Ah, então aqui seria um, dois, Boa três. noite, Essa são nove. Vini! Falou, essa aqui tá nove. Nove, beleza. E as outras, como eu tenho um encantamento a mais, são 10. Então aqui o papel que estou usando 10. Mas essa eu E posso aqui. bloquear, né? Essa você pode bloquear, Tem só tem atropelar, não? atropelar. Tem Tem. atropelar? Vou dar uma da atropelar para todos os que estão modificados. Meu Deus, tá. Então eu vou tentar pagar uma mana azul e destruir a criatura alvo. Ela não pode ser regenerada e você cria uma ficha de sapo 3-3. Então, no caso, o Ben vai tomar menos do que 3. Diz aí um pouquinho. Oi? Ah, Como saíram duas é auras, tu vai verdade. tomar dois danos, três danos, não, quatro Dois. danos a menos. Ah, é, porque é dois de cada, né? Isso. Te ajudei aí, Dadani! Pô, aí, tá com 9 de vida, vida pra cacete. Mas você usou coisa no seu turno? Ah, Não, calma aí, Pô, cara. Pô, calma vai tomar aí. quatro daqui, velho. Tô doido É aí. Pô, verdade. melhor tomar 4 que tomar 30, né, cara? É, com certeza, pelo amor de Deus. Porra, 20 e tanto, 20 e tanto eu bloqueio agora. 20 e tanto, 20 e tanto atropelar, aí é E foda, né? a Cláudia, aquela que me atacou, morreu, né? Isso. Morreu. Eu vou pra aqui. Agora eu vou fazer o seguinte. Mas eu vou, depois eu vou botar a ficha. Ah, tô pagando aqui. 2, 3, 4. Não. 4, 5. Eu tô conjurando assuntos pendentes. Ixi. Eu devolvo um card de criatura do cemitério pro campo e aí eu posso devolver até duas auras ou equipamentos anexados àquela criatura. Nossa, isso é muito bom. Nossa. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou devolver ele velho. Vou devolver. Eu só tenho mais uma aura, então eu vou devolver o Máscara Ancestral, que é o que dá mais dois para os outros encantamentos. Boa. E aí ele vai entrando, vai botar um papel de virtuoso. Vou botar o virtuoso aqui no cooldown. E vai lá. Aí, aliás, foram quantas. Só um que bateu, né? Então, vou comprar uma carta do Eliveri, né? Que ela tinha, estava em campo ainda. Uma carta do Eliveri. E depois vou procurar um terreno e botar em campo virado. Deixa eu ver aqui. Volta a Acho vida que aí, já Dani. vai. Tá com 9. Isso. Valeu, Brunão. Obrigado por lembrar. Um, dois, três. Valeu. E vai Depois lá. do mesão ele vai bater em mim de um e nota, mas tudo bem. Cara. Pode ir, Thiago. Beleza. Aí, time. Vou procurar aqui a Land, tá? Por causa do Rodadinha. Aí, cooldown. ó. Tapa trocado não dói, time? Rodadinha de porrada no Cláudio. Pô, eu sou pra prova, hein? Quero falar nada não, mas. Rodadinha de porrada no Cláudio, família. Ih, rapaz, essa carta aqui é maneira. Doido. Eu vou pagar duas azuis aqui. Fazer um cara que eu sempre quis fazer. Mestre Tritão Perolado. 2-2, as outros tritões que eu recebo. Que eu recebo, não, que eu controlo recebem mais um. Então É você virado. entra, vira. Pá! Caraca, na moral, cara, na moral. Agora eu tô entendendo por que a galera odeia jogar contra minha Eliesa, velho. Vamos lá, rapaziada. Eu. Não, pô, fui burro, calma aí. Eu fiz com o caminho da ascendência, né? Pra dar vidência 1, né, rapaziada? Porra, porra. Tô colocando aqui um bichinho 3-3, pra destruição do Thiago. Tá, vida. Outro. Vou deixar isso aqui no topo, que eu já vou revelar mesmo. Ai, tem bicho. Nossa, interessante isso aqui. Ó, vamos lá. Vou começar pelo meu comandante. Vou vigiar. Caraca, explorar. Vai a 4. Vou deixar no topo. Esse aqui vai a 13. Essa menina ganha mais 1, mais 0. Tem que começar a contar isso aqui também. Ela vai ganhar 1.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ela vai ganhar 8 e vai ficar imbloqueável esse turno, hein, gente? Mas vamos lá. Fiz pelo meu comandante primeiro. Agora eu vou fazer pelo Guardião das Ondas. Ele ganha mais um marcador, vai a 5. Esse aqui vai a 15, 14. Vou botar aqui, vai ganhar mais um marcador, vai a 4 marcadores. Esse aqui vai a 15. Aqui eu vou botar mais um marcador, vai a 2. Esse aqui vai a 16. Aqui eu vou botar um marcadorzinho nela. E aqui vai 17. Aqui eu vou botar mais um marcador, vai 18. Aqui eu vou botar mais um vai botar o primeiro marcador, vai a 19. E vou fazer o dela mesmo. Pronto, 20. E aí vamos pro combate, uma negra. Claudião, vou bater em você com a minha 8, 9, 10, 11, 12 imbloqueável. Você gosta de bater nos outros imbloqueável, né? Beleza. 12 imbloqueável. 12 imbloqueável. Caraca, os bichos do Kenobi tem coisa, né? Como é que é o nome? Vou bater no Kenobi com o mergulhadora Tritão Celeste, voando, é 5-5 voar. E vou bater no Cláudio também com o meu comandante, que é 4, 5, 6, 7, 8. Ah não, a invocadora é 6, desculpa, que ela tá 4 marcadores, ela é 1/1 e o Tritão dá mais uma. Só, deixa eu... Tomei. Calma aí, só pra te falar, o Kodama tá com... Ele tá com quanto? Ah não, mas eu tô... Não, calma, quanto que o Kodama tá? Olha, 3, o virtuoso é o que dá mais uma pra cada encantamento. Ah. Eu controlo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí tá 12, 12. Caraca, irmão. Na verdade eu tenho até que botar um nessa ficha também que entrou. Pô, irmão. Na verdade, me ajuda, irmão. Me ajuda, irmão. Essa fichinha aqui, ó. Que entrou. Ah, não, é ficha não bota virtuoso. Contar 12 e 12. Ai, 12 e 12. Então eu vou te bater só com o 8, 9, 10, 11, 12. 8, 9, 10, 11, 12 imbloqueável. E no bem vou bater 6. Tomei os 6 já. Beleza. Vai lá. Ó, caraca. Deu uma equilibrada, hein? Deu uma equilibrada. Aí eu agora? Calma, eu sobrevivi? Aí. Calma aí, deixa eu ver aqui. Sobreviveu, irmão. Pô, tem que contar a história, oh. Quero ver agora. 9 de vida e um sonho, moleque. Vai, faz o teu nome, é isso. Joguei, levantei pra tudo. Agora ele vai ter um monte de gente aí. Vamos lá. Desvirar. Aqui é a artefato, deixa eu pôr pra baixo. Finalmente, agora eu tenho que só dar uma pensadinha que eu achei que eu não ia nem conseguir jogar. Já tinha entregado pra Deus. Eu já tinha esperado aqui e falado, vamos ver. Vamos lá. Esperando. Uma verde e duas do Soaring. Vamos lá, imitador Gola Solar. Toda vez que ele ataca, ele pode... Posso fazer com que ele se torne a cópia de outro dinossauro alvo que eu controle, exceto o nome dele é imitador de Gola Solar e tem essa habilidade. Descobri 3. Beleza? Aham. 7. Mana. 4. Aqui conta, eu posso contar só de cima ou tem que... Só de cima. Só de cima mesmo. Beleza. É 3, né? Então ainda não foi. Isso. Só tem bichão, mano. Vou revelar o deck inteiro agora, quer ver? Revelar uma pedra de mim. Que é isso. Bem-vindo.
Não, 39 segundos. É um castaro bem-vindo. Dias, minutos, horas. Calma aí, só agradecer o Nerd Luz por 29 meses de sub nesse canal, mano. 169,464 semanas na comunidade. Caraca, nem conseguiu falar o resto, a mulher do Google ficou cansada, mano. Tamo junto, Nerd. Obrigadão, mano. É, eu escolho, pra cada oponente, eu escolho um artefato que eles... Vocês têm artefato em campo aí? Qual que é o nome desse bicho aí? É o Welcome to Jurassic Park, lá, a saga. Artefato. Pra cada oponente, até um artefato não criatura-alvo que ele controla vira um 0-4 artefato que eu troco o defensor. Ele não perde as habilidades, né? Ou será que perde? Vira uma barreira 0-4, acho que perde, né? É, não fala nada. Eu tenho uma esfera do comandante. Eu tenho essa criatura artefato, que é um defensor, é uma barreira 0/4. Ele já é uma barreira. Então, mas é. É só uma criatura. É, então só o do Thiago. Ah, então eu vou sacrificar. Vou jogar uma mana. Não. Hã? Ela vira uma 0/4, cara. Ela continua com habilidade. Ela só virou um muro 04. Mas pelo menos eu acho que ela mantém o que ela. As habilidades. Não fala nada que ela perde, então mantém. Sei lá, mano. É isso aí. Eu vou pôr um marcadorzinho aqui, tá? Só pra mim fazer a conta de. Cara, eu nem uso artefato, eu nem uso só rim, pra você ver como é que não vai ter pra junto. Vou deixar esse bicho como artefato. Tá aí. Caguei. Tá. Aí. Fiz isso, vamos. Vou pagar uma branca. Não vou. Vamos fazer um azaraiá. É... Amigo, possivelmente teu último turno, Dani. Então, o que tu tiver pra fazer pra zaralhar, tu zaralha. Cara, ele vai ganhar vida pra caramba. Ele revelou uma vontade de promo. Surpresa. É, vamos lá. No Cláudio tá indo a Galta e a Mavren. Começou um minuto, pode já estar vendo. Eu vou juntar e vou falando, tá? Então, ó, tá esses dois de cá tá indo no Cláudio. Beleza? Ok. Vou só fazer uma conta aqui. Esses dois. Verdade. Estão indo no Kenobi. E os três estão indo no Ti. Caraca, meteu tá. Last Dance, né? Tá, os dois que estão vindo em mim. É, aí só um efeito. O da Galta 12-12, né? O da Galta vai gerar outro 6-6 que tá indo em você também, Kenobi. Pera aí que ainda tem mais coisa. Ué, tu não pode fazer um 12-12? Tem que ser outra criatura? Não, é outra criatura. Foi só aí que eu falei que eu a gente na outra vez. Por isso que nesse deck a gente coloca as outras galtas, pra poder ter 12-12. Entendi. É. Pra poder ter outra, né? Bateu com 3-12-12. Ah, não. Ó, perdão. Não vai, desculpa. Tô batendo com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, certo? Eu não tenho ficha de vampiro aqui. Eu vou pegar uma carta virada pra baixo, tá? Tá bom. Vai fazer 7 vampiro barra 1 lifelink? 7 vampiro barra 1 lifelink. 1/1 lifelink. O que tá vindo em mim, olha, aí vamos lá. Vou pela ordem que tá aqui pra mim da tela, tá? No Kenobi, está indo meu comandante e o Raptor. O comandante eu vou segurar aqui. Beleza? No rato, okay. Que tem Death Touch, e o outro eu vou segurar aqui na barreira 04. A barreira não tem Death Touch. Ah, beleza, eu tô fazendo umas contas aqui, porque eu acho que eu fiz cagada, mas vamos lá. a gente trabalha na base da cagada. Boa noite. Aí os outros dois vai ir no... No Cláudio. Tem o nome disso. Uma é a Galta 12-12. É a Galta 12-12 e o outro 6-6. E aí, 1, 3, 2, tá indo no nosso amigo Titi.
Aí, Eu vou como todo bloquear. mundo já. Eu vou Pode bloquear falar. a calça, tá? Vou Tá bloquear bom, aí a calça como. com o Kodama. Como todo mundo já sabe o que que é, vou deixar pra cá. Vou pagar um aqui, três. Vontade de Acrome escolhendo tudo. Que eu controlo o comandante. Então elas têm vigilância. Homem! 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 Calma aí, você devia ter feito isso antes, né, homem? Devia ter feito É, antes. essa parte que eu falei que eu fiz a cagada, lembra? Entendi, porra. Aí Mas vou seguir o rolê. Já que eu fiz a cagada, eu vou continuar com a cagada. Vamos lá. Desculpa aí se enrolei mais o jogo. Voar, vigilância, golpe duplo, proteção contra todas as criaturas e vínculo com a vida. Indestrutível, todas elas têm. Então tá tudo assim também? voando. Oi? Proteção contra todas as criaturas e indestrutível. E lifelink. Eu quero fazer um acordo de cavaleiros aqui. É, Vai porque, pô, valer. vai quebrar muito, não vai isso aí? Eu vou tomar tudo. Duda, oito. Não, mas a gente. Você bloqueou, pô. Não, calma aí, calma aí. Pode o quê? Eu bloqueei. Tu Ah, bloqueia? eu bloqueei antes, mano. Com todo Cara, mundo, as foi isso? criaturas vão ganhar voar, vigilância, golpe duplo, Ah, lifelink, eu sei. indestrutível e proteção contra todas as cores. Então eles não Ah, podem ser mas bloqueados. é porque a gente já declarou de bloqueadores. ele, é a Então. cagada que eu fiz. Não, mas Eu calma. acho que eu perco esse rolê. Calma. Calma. O que eu quero dizer é, Tá eu bom. consigo resolver isso aí. Ah! Mas eu não quero morrer no meu. Eu não quero morrer no meu próximo turno. Mais que justo, pô. É mais que justo, família? Não, os Com certeza. vampiros não estão atacando, não, Farizinho. Pô, esse aí foi pesado, irmão. Na moral, vou pagar. É Vou que pagar. se eu morresse com isso na mão, eu ia ter pesadelo à noite, Não, com cara. certeza. Mas tu deu mole, precisa ter É, feito ó, antes. Mas, ó, eu vou tentar fazer um gravar. Coloca a máscara ou permanente não de Ternovo no topo do Opa, Gregório na boa. segunda posição. Ou seja, Dante, se você comprar duas cartas ou sobreviver mais dois turnos, tu joga ela de novo. Uma sem problema. Vamos lá. Mas deixa eu só Ah, entender então, uma como eu coisa. gastei, então tá todas viradas. Então volta pra cá, Isso. desculpa aí. Então tá Então, indo. beleza. Tá, Eu gastei. tô bloqueando A a questão. Galta aqui de qualquer forma. Então, vamos lá. Vou resolver Com aqui, 7, né? perdão. Vai Pode falar. morrer esses dois aqui. Vou segurar o seu comandante com Death Touch, né? Isso. E esse aqui vai segurar o outro aí, que é 4-3, não é isso? E 4-3. aí, nisso, o Thiago tomou Eu 4, porque tomei ele fez uma 4, magia fora do é. turno. 1, Tá. 2, 3, Os 4. dois Tô jogando morrem. pelo time, pô. Entram duas fichas aqui, ó. Do Hatch. No meu Os caso, ratos ainda vai acabar ganhando o jogo. eu vou tomar o. Ah, não, faz o Claudio primeiro. Vai, Claudio, você primeiro. É, eu vou bloquear a Gal, tá? É 12, 12 com 12, 12. E aí eu vou tomar 6. Bloqueou um 12, 12, bloqueou um 12, 12, é isso? Isso. Isso. Tomou 6. Olha o jogo equilibrando agora. Ó, eu vou tomar o 2, 3 voar, porque eu não tenho bicho com voar. 1, 2. E. Um é 3, 4 e o outro é 1, barra 1, né? É 3-4 e 1-1. Tá, eu vou bloquear com esses dois caras aqui. Um 23, barra 24 e um 5, 6, 7, 8, 8. Lembrando que você não tem. Ah, tá tudo virado. Tudo tapado. Aí, ó, esse aqui é criatura, tá? São São seis, sete. são sete bichinhos. Sete vampiro lifelinks. Isso. E tem esse daqui de criatura aí. É agora, hein, Benkendu? Vitória de brilhar, hein, jogador? Poxa. Será? Que Será que é agora? triste. Passei. Drow. Não é. Não foi, Ai, cara. meu Deus do céu, cara. Poxa. Ó, diga-se de passagem que a jogada do Dani foi muito boa, tá? Porque eu, sinceramente, tinha esquecido completamente dessa vontade de acroma na mão dele. Que ele revelou pra todo mundo alguns turnos atrás. Tá, Ele, tá com a, beleza. ele ainda tá com a outra lá que eu não lembro qual o nome. É Hora da Devastação? Aham.
Eu vou pagar 5 Calma. aqui Final da e vou devastação. trazer meu comandante. É o Ratos. Ele entra virado, né? Isso. Ainda tá nessa Todos os brincadeira ratos aí. têm amedrontado. Exato. Só criatura preta ou artefato que podem bloquear meus ratos. Death Touch. E. Ai, ai. Cara, eu me perdi. Que hora que ele colocou esses ratos aqui? Ele, quando Por causa você desse matou os homem bichos dele, aí o ogro, né, os aqui. Ah, bichos dele tá. vai morre e bota Desculpa, desculpa. Verdade. um toque. Virando aqui, Cláudio. Exila aí um terreno aí pra eu ganhar um de vida. Aê! Ah! É que esse bicho acertou que 90%. Nem me faz. Já Era o consegue único que passar eu no concurso. casava. Eu vou Esse tentar ficar bichinho com já bloco. passa no concurso. Vou tentar ficar com bloco aqui e tô passando. No Beleza. momento. É agora, hein, rapaziada. O momento da verdade. Ai, ai. Ou vai ou racha agora, hein? Ô, bem, você tá com quantas cartas na mão? Bem, não, desculpa, Dani. Dani tem quatro. Comprando aqui a carta da vez. Ah, tá, vou fazer o seguinte. Tô achando que é uma floresta. Tô pagando aqui duas. Aqui também gera duas brancas. Uma, duas brancas. Vou fazer agora o seguinte. Tô botando o Arconte da Graça do Sol. Vou vínculo com a vida e as outras criaturas que pegam têm vínculo com a vida. E aí, como ele vai entrar, meu comandante vai botar uma aura nele. Botar uma aura de real. Mais um e o Ward 1. E A aí? constelação dele faz eu fazer um token. GG. Cavalo. Ah, não, é Pégaso. Tá, Pô. daqui a pouco eu pego um token. Demorou pra vir o vínculo com a vida, hein? Foi. Aqui, aí vai entrar o tokenzinho virado. Ah, beleza. Certo? Ah, o pedazinho virado. Agora, vou fazer o seguinte: vou pagar dois. Estou usando abrir o arsenal. Vou procurar uma aura e colocar na mão. Agora vai achar o Life Leak. Eu nem lembro de todas as Qual o artefato que, se tiver 6, ganha o jogo? 6 o quê, ô Nerd Luiz? 6 do mesmo artefato, é isso? 6 cópias. Eu sei, eu lembro do encantamento de Kaladesh. Se você tiver não sei quantos artefatos com o mesmo nome, você ganha o jogo, não é isso? É, vou botar aqui na mão, nas asas da serra. A encantada vira lendária, sabe voar, vem com a vida e vigilância. Então, já vou conjurar ela. Um, dois, três, quatro. E aí, eu vou colocar. Entrou mais um Pegasus, ou como entrou mais uma aura, vou colocar mais um Pegasus aqui virado. E fase de combate. Tarará. Eu tô sem nada na Tarará. mão, tá? O Pegasus entrou virado. Entrou, os dois estão aqui. O outro O também. outro. Ah. Aqui os dois eu vou ter um dadinho. Não, Aqui o acho que não Pegasus dá. original, o O Arconte. original. Ah, desculpa, desculpa, verdade. Eu vou fazer o seguinte agora. Eu tenho aqui uma 3-3, tá? Que é o bicho. Aí eu vou bater com a N, velho. Tem alguma coisa que voa aí, ô Dani? Não. Eu acho que não, né? Aí ele. É só confirmar se os vampirinhos não voam. Eu acho que não. Não, não, voa não.
Tá, aí ele vem, vai você e o Gnard vai no bem. A voando, esse aí? Não, esse aqui é bloqueado. Então Quer eu tô dizer, morto. a não ser que você tiver, sei lá, uns 30, uns 20 barra 20 aí. Não, tem não. Mas aí. Ô, Kenobi, Kenobi, lembra disso, tá? Ele vai usar o fone. Fog. Tá aí. Lembra A de mim. partir de hoje, todo jogador de dinossauro vai rodar Fog no deck. Todos eles. Sem exceção. Uma carta que foi muito subestimada, mas o Dani está provando o rolo dela. Exatamente, nossa. Ó, Fala dele. a Elivelle, ela quando ela ataca, né, ela bota um papel virtuoso. Eu vou botar aqui o papel virtuoso nessa fichinha aqui. E aí, como entrou mais uma aura, a constelação triga e eu vou para três pedras viradas. Mais um arconte. Nesse momento, eu acho que, graças Ah. ao Asa Solar de Kijali ali, deu bom. Senão eram quatro bichos em pé, mano. Mas nunca falei mal de Fog, pô. Tá doido, pô. Fog MVP. Novo meta. Pode ir, Thiago. Tô sem nenhuma carta na mão, tá? Pode Tomando um ir! dano. Pô, Pode rapaziada. ir. Eu acho que o bagulho ficou. Pô, ficou doido aqui, hein? Você acha? Não sei se vocês têm outra Fog, não. Vou É, ele comprar tá do turbo. tomando. É o quê? Agora é a hora. Mano, isso vai ser imoral, tá? Eu vou pagar três aqui com o caminho da Senescu pra fazer uma videncinha. Vou pagar com esse. Vou pagar com esse aqui. Eu vou fazer uma monitora da topografia. Eu tô com um, dois, três, quatro, cinco cartas na mão só. Monitora da topografia, ela é uma Tritã 2/2. Quando ela entra no campo de batalha, eu crio uma ficha de mapa. Caraca, o primeiro token que eu faço nessa live hoje. Aí, fazer um mapa aqui. E aí, se uma criatura que eu controlo fosse explorar, em vez disso, ela explora novamente. Pô, rapaz, eu usei isso daí no pré. Mano, esse aqui é surreal de forte, cara. Ih, Pelo amor de Deus. rapaz, Ó, agora vou. vai complicar. Agora vai complicar. Ah, não! Eu já ia fazer besteira, cara. Eu já ia pro ataque, não vou não, pô. Eu não tenho. Não, irmão, não tenho resposta Vai. nenhuma. Um, Vai dar dois, uma de Daniel aí. três, quatro, cinco. Exatamente, é da hora de Daniel. Cara, vou pagar cinquinho aqui e eu vou simplesmente fazer dança. As duas estão viradas. Dançarina da Neva. Outros tritões recebem. Tritões. Foda-se. Outros tritões Aí, recebem mais um, ok, mais zero. sim. E tem voar. E eu esqueci de fazer a minha evidência do caminho da ascendência. Então todos os tritões têm mais um, mais zero e voar agora. E esse aqui pode desvirar também, né? Graças a Deus. Vou dar a evidência aqui. Vou deixar no topo. Eu não era para revelar, né? Mas eu vou revelar agora porque eu vou. Enfim. Cara, Acho que acabou, hein, galera? assim, alguém tem alguma resposta? Porque Não, não tem não. eu vou, como é que fala o nome? Eu vou explorar duas vezes para cada criatura. Então, tipo, eu vou botar dois marcadores em todas as criaturas, aí eu vou botar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 18 marcadores nessa menina. Todos eles estão mais dois, mais um e voar. Não, tomei. Era voar? Pera aí, onde que vem É. esse voar, gente? Me Aqui, perdi já, amor. mas. Dançarina da Nelva. Deixa eu botar Me aqui na. perdi junto com o meu sonho já. Deixa eu botar na live aí, ó. Esse bicho aí, ó. Eu achei esse deck um pouquinho ignorante, tá, rapaziada? Assim. É, pô. É. Eu te falei, pô. Eu fiquei no Eu achei ele um play que eu vi, pouquinho cara, ficou ignorante, com um bicho tá? muito grande, cara. É. Não, eu acho sim. Eu acho sim. Ainda não joguei com os outros dois, tá? Eu joguei já com Pantlaza e com Hackball. É, são dois comandantes que não dá para deixar em campo muito tempo. É, infelizmente, Exatamente. não dá, mané. Não dá para deixar em campo muito tempo. Senão desanda muito. E eu acho que os dois decks, tanto do Pantlaza quanto do Hackball, jogam bem sem um comandante. Mas com os comandantes. É o pré-com purinho, o Artif. É o pré-com purinho. E aí, ele dá mais ou mais zero e voar, entendeu? Então, tipo assim, esses dois vão ganhar dois marcadores, todos eles vão ganhar dois marcadores, mas todos eles estão ganhando Yes. mais um, mais zero. Só que aqui, por exemplo, o Cloud tem o bicho lá que dá lifelink ali pra ele. Mas eu tenho essa menina aqui que ela vai ganhar mais um, mais zero pra cada vez que eu exploro. E não pode Isso. ser bloqueado. Então eu vou, tipo, ela vai ganhar mais, porque esse cara vai ganhar.
É 18 marcadores, então ela vai ganhar 18, mais 18, mais 0. E aí, Cara, eu mano? fiquei assustado com Ah, o é aqui balde ser fora. gigante. Do nada apareceu um tritão maior ainda, velho. Cara, eu assim, e eu vou falar pra vocês, no começo da partida, eu penei também. É porque assim, eu e o Ben, a gente ficou muito fudido no começo, Pô, mano. mas eu tô jogando de verde, né? Verde azul, então tipo, porra. Bora. E eu dei muita Eu... sorte que eu fiz o É caminho isso. da ascendência no começo, porque aí todos os tritões que eu fiz me ajudaram a jogar o que não era tritão pro fundo, tá ligado? Dark Que não era Ritual, mana. isso aí no topo do deck. Aqui agora, acabei de comprar as três, ó. Nessa sequência: Vermitério, Já que. Pântano, Dark Ritual. Ó, Nossa. já que tá mostrando o top. Ah, Mas manda já aí. acabou, já acabou. Eu vim Que... testar Ah, aqui. mentira! Calma aí, não. Bota perto da tela, bota perto do monitor. Ao contrário, ao contrário. A As cartas. primeira global ia vir, cara, finalmente! A primeira qual seguida disso. Nossa, moleque, Né? nossa. Ainda bem que Essa acabou global. agora o turno, hein, cara. Não ia ter mais, não. Essa Que global já levou. Atlasfemo? O bicho do Thiago não ia morrer por esse Atlasfemo. Não era Atlas Femo. Não, é o que dá Era. 20. Não é isso? A de 20. É. Mas Ah, ele dá em sim. cada criatura e cada Planeswalker? Isso. Cara, esse bicho meu não ia morrer, moleque. Ele ia ficar vivo, cara. Não ia morrer, mas não ia. Só ia Não, ser ele. pô, eu ia ficar com um bicho só na mesa, mas o resto tudo ia pro caralho. Bora, velho. É isso, pô! Cara, aí, Ah, foi bom pra gostei caralho. muito desse deck de Tritão, mano. Gostei muito desse deck de Tritão. Com certeza vai ser um deck que eu vou quipar na minha coleção, manter e querer melhorar ele aos pouquinhos. Não, não, não vou rushar, tá ligado? Eu vou ser muito honesto, cara. Eu acho que eu vou querer quipar os quatro decks de Ixalan, sabe? São quatro tipos de criatura que eu gosto muito. Ó. Adoro tritões. Inclusive, ó, galerinha que tá assistindo aí no YouTube. Galera da live também, né? Mas tem um deckzinho que eu joguei contra hoje de tritões, ó. Chato no Arena. Quem sabe mais pra frente, se vocês deixarem os comentários aí nesse vídeo, e a galera do grupo dos apoiadores também quiser ver um deckzinho de Tritão rodando na arena, talvez eu possa montar para vocês, entendeu? E de resto, mano, eu tô muito curioso agora, porque eu joguei com os dois decks que, em tese, eu menos queria jogar. Eu menos, né? Eu acho que eu gosto muito mais dos piratas e dos vampiros do que de tritões e dinossauros. Apesar de eu gostar de todos eles, tá, gente? Não é nenhum tipo Então, de. eu peguei esse aqui e peguei o Vampiros. Vampiros tá. Os atrasos tá difícil chegar. Vampiros eu Ah, só o peguei vampiro uma não carta. chegou ainda, o vampiros? Não, a pré do lugar que eu comprei tá pra dezembro, pra você ter uma ideia, dos atrasos. Caraca. Aí é Aí foda. eu tô com esse, mas esse daqui foi assim, foi a paixãozinha igual o Ur-Dragon. Eu montei, aí como eu tirei aquelas cartas lá, eu já Não, mas pô, troquei uma ideia com o olha, Firezinho aí, rapaz. só pelo que Já era. eu não sei se o Ben vai concordar comigo, o Claudião também, mas só pelo que tu apresentou aí, o deck tá muito bom. É porque eu Tá bom, pô. acho que você rampou pouco, né? Eu acho que se tivesse rampado mais, Mano, talvez. eu joguei com cinco cartas. Cinco lands, perdão. Cinco lands. O Mas. Ben trouxe a gente do topo, pô. Além de começar a vir agora, o Não, jogo e acabou, outra, eu né? E comprei, outra, pá, né? pá, pá, seguido. Aquele descobrir da galta de 12 olhando o Sol Ring, na moral. Aquilo ali Foi muito salvou bom. muito. Aquilo ali salvou muito. Eu tava torcendo muito pra vir a outra, porque aí eu criava Nossa, a alguma coisa outra no. galta? É Pra fazer verdade. as duas. Só Porque ele queria é um bichão ou um monte de vampirinho, né? Mas É. eu te falei, ô Thiago, eu te falei, esse deck de dinossauro também é bem, o deck que eu vi é bem explosivo. As outras, elas têm umas jogadas muito maneiras, mas eu achei que, assim, depende, assim, parece que depende bastante do que você tem na mão. O meu foco de dinossauro parece que, assim, vai jogando e é muito mais consistente, né, de fazer o que ele tem que fazer. A sensação que eu tive foi essa. Pode crer. Eu quero jogar com os outros dois. Vou jogar com os outros dois em live ainda, provavelmente ainda essa semana. Essa semana vai virar o mês, né? Eu já vou lançar a planilha dos apoiadores lá no grupo, tá? Lá no Apoia-se. Você que tá assistindo esse vídeo aí no YouTube, faça parte do grupo dos apoiadores se quiser jogar com a gente aqui. Toda segunda-feira tem jogo. Alguns sábados também, pela manhã, nós estamos fazendo jogo quando ou eu não tenho evento ou não tem encontro lá na Epic, né?
mas a gente faz alguns sábados aqui também pela manhã. E, cara, basta ser apoiador, cola lá, você vai entrar num grupo bem, bem legal. A galera joga Commander todo dia pro Spell Table, todo dia. Isso é uma das paradas que eu mais me orgulho da comunidade. Olha o que eu joguei pro fundo aqui no começo, gente, porque tava só com três terrenos na mão. Aí eu dei a vidência e joguei lá pro fundo. Eu falei, cara, essa carta é uma máquina! Mas, pô, não tem como, eu tive que jogar pro fundo. Descobriram, eu joguei o dinossauro lá de Jurassic, Devorar 3. Ah, tu jogou pro fundo? É, no descobrir, por causa de descobrir, eu tive que jogar pra baixo. Nossa, cara, que Caramba. tristeza. Bem, mas é isso. Queria agradecer muito pela galera que colou, Claudião, Dani. Dani foi sua primeira mesa. Rodou Cara. bem, brilhou, fez umas graças. Mas Fez espero uma que cagada. esteja uma cagada, mas espero que tenha mais sorte aí na próxima. Espero que vocês tenham se divertido, gente. Dani, Ben, Me diverti bastante. Claudião. Sempre uma Muito bom. diversão, pô. Faltou mana, mas foi divertido. É isso. Na próxima, Ben, vamos na próxima botar esses Na ratos aí próxima, pra rodar na próxima. Não, melhor. vai É rodar. isso. Tem que treinar, Boa. Ó, vou finalizando aqui o vídeo então. Galera que tá assistindo no YouTube, não esquece de deixar o like, não esquece de se inscrever. E, cara, comenta aí o que vocês acharam do vídeo, se vocês têm alguma sugestão, alguma dica pra gente poder melhorar esse conteúdo de Commander de gameplay também aqui no Spell Table. E brigadão, tamo junto. Beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo. Falou!